Olá, moçada! Tudo bem? Vim aqui apresentar para vocês a minha ganhadora do sorteio que vai passar o Réveillon no Shape junto comigo. Já fizemos a avaliação, já fizemos a nossa proposta. Eu quero convidar você para acompanhar todo esse processo conosco. E eu falo para vocês que a mudança será absurda. Eu estou ansiosa e creio que a vencedora também está ansiosa. Então, bora comigo! E aproveito para falar para vocês como que vai ser esse processo. Nós teremos 3 avaliações. A primeira foi hoje, a segunda será daqui a 3 semanas e a cada 3 a 4 semanas teremos avaliações para a gente poder acompanhar como que vai ser o processo. Qual é a meta para o Réveillon? Está no shape. Está basicamente preparada para receber 2023 com o shape que ela merece. E claro que eu vou ter maior orgulho de apresentar para vocês o nosso resultado final junto com a minha parceira Unic Pharma. Iremos elaborar o nosso protocolo para que essa pessoa esteja no shape ideal para 2023. Right now, think about it.